Chegou o Tião, meu escravo. Só que eu não vou dar alforria pra ele não, só depois que ele morrer. Tião, esse é Tião, um escravo serviçal. A função dele é passar aspirador e passar pano na casa. Vou dar de comida a Tião. Tião vai agora tomar uma refeição completa, gente. Depois que eu voltar, eu vou botar Tião para fazer uma catança desses lixinhos.